Fala pessoal, retornando com o nosso Let's Play de Parasite Eve. E é, bom, acabamos aqui no subsolo desse hospital e nas garras da Eve, que ela nos levou para essa armadilha. E vamos embora continuar. Isso aqui é um bebedouro, sei lá eu, mas agora a gente tem que tentar restabelecer a energia que foi cortada. Beleza? Esse lugar é bem sinistro. Opa, escadaria para fugir. Espero que você goste. Eita. É sorte do bom, hein? Essa é a sorte do bom. Beleza, não tem nada nesse lugar. Então vamos ver essa porta. Está fechada a sala das autópsias. Vamos nessa porta aqui então. Que está aberta. Beleza. Opa, estou vendo uma coisa brilhando. Vamos verificar o que é. Fusível 1 é um dos fusíveis que teremos que coletar. Beleza, acho que não tem mais nada. A pergunta de vocês, se tem inimigo aqui, acho que eu já respondi no último vídeo. Pegamos uma nova arma, vamos dar uma olhada. Ela tem mesma força, pior em range, muito pior e muito pior em bullets. É uma granada launcher, né? Mas mesmo assim não compensa não. Mas deixar guardado é bom. Beleza. Balas. Yeah. Opa! Achei que ia sair dessa sala sem ter inimigos. E aqui já temos novos inimigos. E você tem que ter cuidado na hora que eles balançam, ó. Balançou, desviou. Eles jogam essa bolinha filho da mãe, gosmenta, desgraçada. Toma tiro, rapaz. Na boquita, na boquita! Eu nem sei onde tem boca nisso, mas não importa. Nem vou dar uma opinião o que esse buraco aqui em cima, qual parte do corpo pode ser isso. Mas vou ficar quieto que eu ganho mais. Tô meio gripado, me desculpa, pessoal. Não, mas tem que gravar, né? Tô um tempinho já sem gravar. Esse Parasite Eve que tá muito foda. Opa! Espere, Maya! Sou eu! Por que estás com essas roupas? Deve estar com frio. Caralho, velho. Que frio, velho. Que... Não tem nada isso aqui, não. Os armários não tem nada. Vamos seguir Maya pra ver onde ela vai. Opa, e essas? Precisamos do cartão azul pra poder estar abrindo essa porta, eu acho. E essa aqui é onde Maya foi, né? Beleza, encontramos uma sala mais suspeita ainda. E aqui, medicina 3, um save. Uma autópsia key, a chave daquela sala que tentamos abrir lá. E salvar o nosso progresso. Vamos salvar. E é nóis. Não tem mais nada aqui, né? Não. Uma sala de corpos. Acho que aqui é onde eram as pessoas atendidas. Não, aqui é as pessoas onde guardam os corpos, os cadáveres, né? Que eu lembro. Eu não sou muito bem especializado nesse assunto. Vamos ver os itens aqui. Defense All. Fale direito, por favor. Beleza. Ah, tá, né?
E essa mosquinha do inferno, hein? Sai! Ó, tu viu a gosta que ela jogou? Vai tomar na boca. Ai! Ah, me tacaram veneno, cara. Que putaria! Morre. Estou envenenado. Olha o tanto de dano que eu tô tomando. Sai daqui. Toma! Não, não vai atacar, infelizmente. Upamos. Opa! Aprendemos Rash. É um ótimo movimento. Movimento especial. Por que que é um ótimo? Isso aqui, cara, é a coisa ótima dos RPGs, as coisas que tu tem que... É um especial que tu usa bastante em jogos de RPG. Rash te deixa você mais rápido, você ataca mais rápido e tudo mais. É, vou usar isso depois pra mostrar pra vocês. Beleza? Não esqueci nenhum item, não. Então, vamos, bora continuar. Acho que eu não esqueci nada, mas... Pegamos a chave da autópsia. Ok. Esta chave não me servirá mais... Não será mais útil. Vou descartá-la. Não descarta, pô. Beleza, mais um corpo aqui. Outro corpo. Parece tudo queimado por Eve, velho. Tá de brincadeira, pô. Mais inimigos. Dessa vez é a gosma ali e duas moscas. Tudo é gosma nesse jogo, né, velho? Os bichos são muito nojentos. Tá com veneno! Toma. Tenta a sorte, então. Quase que você me acerta, hein? Nossa, a energia tá péssima. Dá nada não. Dá nada não que vamos seguir aqui. Minha própria armadura usou a medicina. Tá sussa. Eu nem preciso usar mais. Não preciso gastar nem meu movimento para fazer isso. O bagulho faz sozinho, velho, você acha? O item aqui, oficial. Certamente pra arma que eu tô usando. Certamente! Um tom, tudo bem, um tom. E é só, né? Yes, baby. Mais inimigos? E agora é um... Sei lá o que é esse bicho. É um canguru maluco da cabeça. Parece que esse canguru tá com uma bola de energia que... É uma abóbora. Se tu ficar perto, eu acho que toma bastante dano. Morreste! Oh. E aí? Calma, bicho. É nóis! Temos mais medicina. Galerinha, eu vou fazer um corte aqui, porque tá tenso a gripe e eu já volto quando eu melhorar um pouquinho, beleza? Já retornamos. E yeah, é nós voltando aqui. E agora estou bem melhor pelo tom da minha voz, né? Beleza? Já matamos o monstro aí. Tranquilo. E aqui?
Opa! Vi algo brilhando ali, véio. Deve ser outro fusível. Se eu não estou enganado. Sim, o segundo fusível. Para o poder estar restabelecendo a energia desse local. Beleza? Tem um item aqui que eu quase não vi. Que é uma veste. Vamos ver se essa veste é boa. É horrível, porém, o efeito dela é resistir a poções. De repente eu pego esse efeito depois, então vamos deixar guardadinha essa armadura. Ó, coisa boa. Opa, outra pessoa queimada. Ó, o nosso Blue Card Key, nosso cartão chave azul. Ou chave cartão azul. Ou sei lá. Por aí. Beleza, vamos voltar agora. Espero que não tenha inimigos. Não quero estar enfrentando inimigos toda hora. Beleza. Deixa eu ver, eu fui nessas duas portas já, né? E essa porta aqui em cima é o quê? Tem coisa que eu não lembro direito. Ah, é aquela porta. Aquela parte. Tudo bem, então. Beleza, vamos naquela parte onde tem que usar o cartão azul. Que não é aqui. Ou é aqui, não lembro. Estou bem confuso aqui, mas bora. É aqui mesmo, ó. Esta chave não será mais útil. Eu a descartarei. Então descarta, pô. Falei de novo isso. Opa! Maia, não! Não me deixe! Só! Maia não quer te ouvir, aí. O que tem aqui para baixo, vai? Assim, não poderia usar as escadas. Opa, olha aqui o que temos aqui. Offense all. Galera, tá, eu ia organizar aqui, mas não tem espaço nem para organizar o negócio. Então, vamos só usar aqui o negócio. Vai demorar muito tempo se eu tentar organizar, porque não tá organizado. Não tem espaço para largar os itens e tal. Então, deixa assim por enquanto. Vou pegar o item aqui. Uma Miko-Uzi. Eu lembro essa arma, uma metralhadora, né? Mini metralhadora. Vamos ver. Ó. Ela tem a habilidade de atirar 1,5 mais rápido, eu acho. Segundos, ou sei lá o quê. Porém, ela é muito fraca. Em tudo. Mas tranquilo, né? Pegamos mais uma arma. Opa. Beleza. Vamos pro primeiro aqui, antes de ir lá naquela parte da transformadora, ou onde fica as fontes de energia. Umas roupas aqui. Tá tudo muito claro pra ficar pra tá escuro. Parece que essas são as luzes de emergência. Ou algo do tipo. Não, filha. Filho! Por aqui. Opa. Mais um inimigo novo. Porém, esse aqui é muito chato. Então, ele já vai tomar um. Ele começa a jogar essas bolas. E elas ficam pra sempre aí no campo de batalha se você não as derrotar. Então, o que vai acontecer? Eu vou usar meu energia shot nele. Pra matar ele de uma vez. Morra! Não matou. Que felicidade. Filho! Para com isso! Ele vai largando cada vez mais bolas. Olha, matei, bonito. Porém, ele me deixou lento, ó, como vocês percebem. E eu já, mesmo eu querendo sair dessa batalha, vou usar um rastro para vocês verem. Rastro! Que cura o slow, né? E fica mais rápido. Foda-se! Não é speedrun, não é fast state, não é nada, é só o haste. Beleza. Vocês viram, é muito eficiente isso aí. Não podemos nem pegar o Cure M,
porque estamos cheios de itens. Porém, eu vou usar uma medicina aqui. É, não tem medicina 1, vai 2 então. Opa, pera aí, velho, esqueci dos itens. Só enfrentei um monstro aqui. E aí, tem item, não. Eu não sei exatamente onde ficam os itens, sabe? Então, opa, brilhou. Brilhou é nóis. Fusível 3, yeah. Eu lembrei é o último. Um item aqui de canto que eu vi. Meu inventário está cheio, vamos largar um tol. Para ganhar a Mexina 2, eu uso a Mexina 2 e pego o tol de volta. Isso que é alegria de viver. Beleza. Já temos os três possíveis necessários. Todos os itens quase pegos, eu acho. Beleza? Vamos aqui agora na fonte de energia. Droga, o circuito principal está cortado e faltam fusíveis. Beleza. Vou mostrar uma coisa legal para vocês que acontece, ó. Tipo, se eu querer acender aqui as luzes, vamos dizer. Vocês percebem ali que a energia não está conectada, então eu vou querer reparar os cabos. Yeah, game over para nós. Zoa que é da Game Over, né? Ela só cai porque tomou um choque, então vamos apagar a eletricidade. Desligue a eletricidade. Beleza? Pra depois reparar os cabos. Ó, repara aí. Beleza, reparamos. Antes de ligar a energia, que precisamos botar os fusíveis. Vocês estão vendo que tem três espaços ali, ó. Ó. Beleza, botamos. Agora vocês veem que só tem dois espaços para botar. Põe mais um fusível aí. Beleza, agora só tem um e põe o fusível. E agora vamos ligar a energia. Yeah! Está tudo aceso agora. E agora vai começar uma musiquinha. Fuck yeah! É nóis, agora que ligamos a energia, podemos ver tudo. Tudo e mais um pouco. E os elevadores vão estar ligados, mas deixa eu dar uma verificada aqui antes. Pra ver se eu não esqueci nada. Eu deixei alguma coisa ligada aí, mas. Da hoje. Agora está tudo aceso e poderemos ver itens extras, eu acho. Eu não sei muito bem agora. Tomara que eu não esqueça nada, então eu vou direto ao ponto, que é nos elevadores. E yeah, vamos entrar. Aquela Eve trola. Legal, vamos encerrar o vídeo, daí no próximo vídeo eu dou uma verificada lá embaixo de novo, no próximo. Opa, duas! O negócio é esse. Maia! Maia! E eu? Ah, parece que a Eve está vendo ela e Maia quando crianças. Agora eu estou entendendo o negócio. Mas por que que eles foram para lá, não é para cá, não? Ah, eu preciso do cartão verde. Como é que eu vou para lá? Seu Vinícius Noob. Então, quando eu acabar esse vídeo, eu vou verificar lá aquelas partes que acendeu a luz. Aquilo que tinha inimigo, pô. Quatro! E eu vejo lá se tem item ou não, lá onde acendeu as luzes. Mas pode vir 30 mil inimigos, velho. Vocês não vão me derrotar. Não vão me tacar veneno também. Uou, mano, nossa arma está bem forte, hein? Aqueles power-ups que botamos lá. Aqueles upgrades, né? Não vou falar que nem eu falava no meu projeto aí do Demon's Crest, o Lurbase. Você que tá ouvindo essa palavra agora deve me taxar como louco, né? Mas era assim que eu falava antes do upgrade. Se tiver curioso, dá uma conferida no meu detonado do Demon's Crash. Beleza? Toma aí. É. Bem que eu podia ganhar num level aqui, né? Bom, pessoal, o vídeo já se estendeu. Já acendemos as luzes, saímos da escuridão. Possivelmente não encontraremos Slender e nem o bicho-papão.
Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Dá o seu joinha aí, o seu favorito, deixa aí seu like, né? Seu favorito para ajudar aqui na divulgação do vídeo e do canal. Não se esqueça de no segundo canal se inscrever. Lá tem projetos muito legais. Você que é fã de Castlevania, vai ter uma série lá. Praticamente eu vou fazer toda a saga aqui dos. Não todos os jogos, e sim toda a saga que exige na cronologia e na história do game, beleza? Então é isso, pessoal. Eu vou encerrar o vídeo aqui. E até o próximo episódio de Parasite Eve. Um abraço a todos e. Uisme! As luzes significam poder. E poder significa fodermente.